Evidente dei bambini in auto dice un time out. Avere un time out, lo sbambi di del mondo di Let Leak. Nei casi che non si come invitato il signor Rudy Donato, questo district administrator di Aruba Let Leak. By the way, c'è algún problema o no? C'è alguna situazione di Let Leak con Rudy da base, da tackle, la bimera che per sé, se non si come sa con lui. Se avete time out, con te che si dice che lo sbambi back, non sta conversando con il signor Rudy Donato. Televidente anche perché non lo conosco, sono stato con il signor Rudy Donato, DA di Aruba Let Leak. Rudy, vai merca, vai ben back, contanos, come vai? Vai merca, vai back. Il problema mi stava quando sei in Puerto Rico, vai merca per il Winner Sport, per il Kenneth Skinner e per il Pat Wilson. Abbiamo problemi nel comitato in Aruba con tre ligas, ma mostrare un paese così piccolo in tre ligas. E mostrare quanto team sta mettendo in Aruba. E la UACA mi sembra unbelievable. Questo va aiutare noi con due ligas. Per noi mi sembra un suo lavoro in Aruba. Se vuoi stare letto in sua regola. Ma llega mañana una reunión día 23 de octubre con tu gente. Te hago, tres semanas, no entiende nada de Santa Lic. A veces ya está basta, pasó. A mí sí tenemos reunión mañana. Pues, a mí sí, no te ves. Sigue. Pasó. Es cosa muy importante para mí seguir aquí. Pasó, sí, verdad. Son cosas que de acuerdo con día 23, otros vamos a tener una reunión con los miembros, después otros vamos a empezar a ver qué está pasando. Pero, a vos, ¿qué tiempo está para hablar así? Con Santa Lic, de tour Santa, Norte y South, con Santa Lic lo vayamos a reunión el semana siguiente. Después, con su miembro. Después, mientras atende, no, si van pasando a reunión, dos miembros sobre, dos teams. Digo, ¿no te interesaba porque era de tres constelaciones y tres más? Ah, mi no sé, tinta, mi sábado iba a caer, no nos interesaba más de que era de tres. Pero bien, dice, vi reunión. Ahora que metíamos reunión, no me dice, no, aquí dos semanas, no, aquí dos semanas, no. Mañana, me tomo mi decisión. Mañana, me voy aquí que liga dan quiero. ¿Cómo le voy a pedir como DA para vir con dos ligas de Iberuba? Me dice, en la conciencia de Santa Lic, no. Pero me dice, manda, carta así para Wells Fargo, me dice, es aquí, ¿qué está pasando na Aruba? No, mande carta para Santa Lic. Copy conform. Sì, mi ti pensi che tu manager firma, ma su tutta pro e su tutta contro, mi ti mandi Will Sport. Passo, ah, mi non posso seguire, sigi. Lo che potete pensare, ma non potete mettere decisione di essere lì da 3 a 2? No. È la cosa di Zipami, Will Sport per Disney. Arriva il carro. Will Sport per Disney? Sì. E tiene potere? E tiene potere. Para hacerle, tanto pisame, regla mi asunto aquí, en Aruba. ¿Y te comprendes de cuándo te pisaba? ¿Porque hubiera un batata que hay entre para? Porque depende de que no. Pero ahora, viste puro regla asunto aquí en Aruba, mi notaya, feedback. Tanto queda reque, no. Pero ahora pisame dos cosas. No podría que también. Pero también que dos ligas, haz una full combine de arriba de abajo. Ahora mi notaya aquí con. Combine está piano de estilo NAS. Sí, estilo NAS. De. 9 10 10 18. Well, também escuta dois ligas para a raia. Minha nossa Kiko, não quer agora aqui. Se eu assim a raia, sei sim, está aqui de minha mãe. Mandei para o esporte e mandei na Pagan. Então, nós também dizemos se nós tunga combine ou nós tunga dois ligas. Tem evidente que nós vamos time out, cortica se liga, nós vamos ver que nós estamos conversando mais com o senhor Rudy Donato, DA de Aruba Let Leak aqui na Aruba. Televidente, anche perché non conosco sotto con Rudy Donato, DA di Aruba Let Leak. Classe massivo, sai che le controversie che hanno sopra. A me ti chiede che il desiderio di baseball per cominciare a chiacchierare, e chiacchierare non lo segna anche da Aruba. Perché trece, poi dico che ci vuole. Secondo me, poi dico trece, di Hill Lini, mi stava piando, no, non mi c'era, non è atleta, no, mi stava piando di dirigente, no. Falta upgrading enorme e buono. Ma papi che sei tanto con quella scuola? Ma papi... Io non avvisavo, che non apprendivo? Ma papi, anche molto chiquito, no? Mi stavo anche, anche andavo a casa, sono molto chiquito anche, mi lei, non avevo sport, stavo, e molto chiquito, non potevo andare a competire, l'hanno divertito.
mostrando a foto. Sim, lá que não, lá que não hunga bala, lá que não hunga bala. Não põe regra riba não. Já que nós estamos a regra riba. A meta que era muito chiquita, não? Nós tínhamos lá que não hunga, mostrando a foto. Um monte de 3, 4 anos, 5, 6, 7 anos. Está roupa chiquita, não precisava de roupa já ainda. Agora chega 9, 10, e agora está começando a ter perro. Já está claro. Não está ruim, lá que não hunga bala, passa fã. E mostrando o que está mal, o que está bom. Porque quer dizer, nada. De papiando de liga, na América, houve parte do mundo, ora tanta mira com o beisebol, está caindo a base de futebol. Na América também tem ele. Tanta mira crempe na liga, na bondes. Tem caminho, tem o lugar na vida grande, está mais bondes. Que bem, está jeff and take com o que está vai. Bom, você sinta zaklek, legenda grande, vão sinta, não pôr mais, vão com situação nova. É tempo de pôr. Agora vem Junior League, vai cambiar algo, o acesso vai melhor. Mas se nós nunca não purba nada, não seria um caminho de clareta. Estou de acordo com você. E segundo nós, melhor tempo na nível de atleta, dia nós em duas ligas. Se você quer seguro, doce, vai purba. Você quer que nós tenhamos mais benefícios de ser. Mas você quer, mas a minha estima assim, que você também tem minha cabeça, só agora que está para... Vai na básica, quanto jogador um time de atleta League nós tem? Ele tem 74 jogador. Cada time me sentem 4 jogadores? Quando, sim. Se não, quanto time tem aqui? De letra, ele não tem 5 de norte, 5 de center, 12 de... 12. 12. Oh, não. E chiquitinho na minha riba? Exato. Ah, você sabe, não tem cifra para perder. Ah, você não tem nada a dizer ainda? Não, não tem nada, não. É um nome que eu sinto a casa me escolhe também. O que passa? É bom não ter mancha roupa mesmo. 3 com 4. Per onde chega na nuvem do dia, se anda com essa caia foca, agora que me te acompanha a força de Santa Liga. Digo, mas a força a mim, que vai com 25 times, então vou te dar a capa com dois times que é da vida. Te sei que dá um problema, mas a mim não está aqui para nenhum ainda. Não, por lo qual, me está compreendendo para que não está forte para lá. São 25 times. Me te quero botar ele, mas está traja para o South League. E queremos que, se nós não fazemos algo para São Nicolás, ligue. Nós também para roupa e atleta de todo ramo de deporte na São Nicolás. São Nicolás tem um problema grande, que pula roupa tem um problema grande de manager com coach. Se você não tem manager com coach, você busca, você vem com gente muita. Porque não tem para treinar, não tem, esse é um problema grande. Agora, se tu treina de líder, para criar líder na São Nicolás. Está buscando tu caminho da... Não, não tem que buscar, mas tem que trazer, põe papel, põe o papel, sabe que você vai estar em curso que nós vamos ter para entrar assim. Porque coach, muito de... Não é porque 10 anos, sabe que tem o papel que você tem. Sabe que tem exigência com o dedo líquido do nabo. Mas sobre o que nós temos hope, por sair isso aí, meu nome. Com hope muito, com o dedo líquido, a guarda entra na robês. Nunca não pode tirar um bala ali para poder abraço, sempre não para o dedo de bala de braço. Mas agora que mesmo tem um curso cubano que você atende. Não também treino muito. Você tem cubano também? Sim. Nós também treino. Quem é tá? Ramos com Diga Carlos. Diga o amigo que tem. Ok, muito bem. Anytime. Ok. Mas vai com a Jenny. Ok. Januari, eu comecei a treinar manager com coach. Porque o nosso turma, não me comecei a treinar, é o mesmo nível. Nós temos papel, é a mesma palavra. E não tem passo na felt, vai ser verdade. E treino também bom. Não trabalha a pena, se abre o treino, sai, treino bom, treino outro. Nós temos que começar a vir profissional. Para hoje, nós que chega, treino muito, o maior está treinando muito amanhã. Bom, bala, se é maior, se treina muito, tira malo, como é que cambia muito? Está malo e muito se queda tira. Esse é um problema grande. Rudy, de verdade, de coração, Robi Sparta. Okay. É muito fácil. Danke. Televidente, muito contento com Rudy na cabeça. Sobre Rudy, que é a Hunga Leta League, que está sentindo, tem amor. Se, by the way, se nunca põe beisebol, não? Me sabe se vou vir a dirigente. Me não sabe. Vou vir a dirigente, me calcular, mas... Manager que se não me dá dúvida. Mas havia tempo para nós escolher touro na seu cacho. Beisebol, um lenga que conhecer. Training, prática, training, disciplina, training. Número para vou desenvolver boa habilidade no personal. E cada idade tem um nível de desenvolvimento que você pode controlar e paciente para guiar nos beisebol para ir de boa comida. Hermano, Robi Sparta. Difícil, mas vou por logo. Me está provando duro. Não quente. Não, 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 não. Não quente.
Thank you.